Olá, amigos, eu sou o Robertinho, fundador da Associação Esperança e Vida, que há 27 anos nós acolhemos, cuidamos e recuperamos pessoas com AIDS e também dependência química. Estamos em grandes dificuldades financeiras. Faça agora sua doação pelo Banco do Brasil ou pelo Bradesco, ou entre em contato conosco. A Esperança e Vida agradece.